Luiz Tavares. Seu Luiz, como era a sua vida antes do sacrifício? Era uma vida totalmente voltada. Eu tinha vício, eu bebia muito, eu jogava muito, eu vivia do trabalho para casa de jogo, voltava para de novo lá no vício, bebia. Vivia em função do vício. Isso. Eu jogava muito, eu bebia muito, eu cheirava, eu fumava. Quando eu começava a beber, eu sentia desejo de me drogar. De prostituir com várias. E não tinha limite quando eu começava. Eu passava 2 dias fora de casa, 3 dias fora de casa. Por conta disso, a família com certeza ficou destruída. Com certeza. Não só a família, a saúde. Eu fiquei totalmente destruído. Eu não tinha mais o que afundar. Eu via muito, ia pra agiota, ia pro meu patrão. Doente, cheio de filho. Então não tinha que afundar mais. Eu sou pai de 7 filhos. Mas hoje em dia mudou. Não é mais assim. Após participar do sacrifício, obteve resultado. Com certeza. Eu lancei na federação. Eu vi ali uma oportunidade de mudar aquela situação que eu estava vivendo. Aí eu peguei o logo. Sacrifiquei na época umas férias minhas, coloquei no altar. Melhor, o tudo. O tudo seu pelo tudo de Deus. Estava cansado de sofrer. Cansado, não aguentava mais a situação. E não via saída, né, para resolver na força do braço. Aí eu vi que aquela oportunidade ali eu tinha que pegar. Quando eu mudava ali, cara, eu não parei mais aqui para a situação. Está com qual testemunho? Isso. E hoje, como é que está a sua vida? Sua família foi reconstituída? O casamento abençoado, em paz, Em paz? os filhos com saúde, Está liberto dos vícios? eu libertei dos vícios, E a saúde? a saúde restaurada, totalmente restaurada. Foi curado de hérnia, cardiológica, toda a cabeça constante eu tinha, eu fui liberto, curado de vício. E você já vive a fé da Figueira Santa? Com certeza, Vai derrubar as muralhas? com certeza, eu vou ter que cair na minha vida. Pronto para a guerra? Pronto pra guerra. Podemos desistir. Jamais, não é? Jamais. É isso aí, gente. Esse é mais um evangelista que está vivendo a fé da Figueira Santa aqui na Igreja Universal dos Jurunas.